Chama a mãe dele pra vir aqui tirar. A mãe dele que tem que pegar. A mãe e o pai. A mãe e o pai. Papai e mamãe, vem cá pegar a Lolota. Eita, otário. Aqui. Gente, salve meu filho. Pega ali no chino. Leva pra cama. Como é que eu vou tirar o menino daqui? Eu vou deixar... A calça ali, o chininho. Tá com o bebê de fora. Nunca viu o bebê, não. Cadê o... Não, eu já vi o bebê dele, já. Cadê uma lanterna?